Para não ter prejuízo, é importante ficar atento ao pegar as notas nos estabelecimentos. Uma das coisas a serem observadas é o tipo de papel da cédula. Já a marca d'água nem sempre indica que a nota é verdadeira, pois algumas falsificações têm esta marca. A falsificação, o papel dela, ela é um pouco mais liso, é como se fosse um papel de seda mesmo, e tem as marcas que a pessoa pode observar, que é os R$50, né, que vem uns 50 aqui. Tem a marca d'água, só que algumas falsificações já estão vindo com essa marca d'água. A nota, ela tem o alto relevo, que é a República Federativa, que ela é em alto relevo. Essas laterais também são em alto relevo. Além de que aqui nesse campinho, ela, se você fizer para cima e para baixo, ela parece 50 e reais. Entendeu? Tem também a marca da nota, no valor, igual no caso dessa de 50, tem o símbolo da nota de 50 aqui. Entendeu? Já de 200, ela tem até o numeral 200 nesse campinho, para dificultar, porque a falsificação da de 200 está um pouco mais perfeita. Entendeu? Então, a pessoa pode passar a mão mesmo, sentir o alto relevo, tanto aqui nas laterais. Ela também tem o 200 aqui, o 200 aqui, o lobo-guará, né, aqui no fundo, como marca d'água, e os 200 aqui. Além dela ser igual a de 20 e a de 10, que ela tem um reflexo. Se você ver para cima, ela fica verde, descendo, ela fica no verde-amarelo. Uma boa dica também é fazer a conferência das notas abertas, o que não é comum para muitas pessoas. É comum do brasileiro contar o dinheiro dobrado. Então, se ele ir passando assim, ele não vai ver. O interessante é ele ver a nota pelo todo, porque ele vai ver que uma nota é diferente da cor. Está vendo a tonalidade aqui? Essa é um pouco mais clara, essa já é bem mais escura. Vai sentir o papel, vai ver que o papel é um pouco diferente, que o da nota ele é um pouco mais áspero e o da falsificação ele é um pouco mais liso. Infelizmente, o número de notas falsas em circulação tem aumentado e, por isso, é preciso ter toda a atenção necessária para não ter um grande prejuízo. Quando pegar uma nota falsa, o indicado é procurar uma instituição financeira. Aqui no banco, ela fica retida, a gente manda para averiguação no Banco Central. E o ideal é a pessoa não passar para frente. É reter, procurar uma instituição financeira, tanto o Sicoob ou o Banco Brasil, para poder fazer a entrega da nota, para ela não circular.